defender pela classe. E hoje, Pedro, nós estamos vendo esse resultado. Parabéns! Com o esforço seu, com o esforço do seu pai, com o Valdecir, com o esforço do seu pai. Hoje, você está aqui sendo um dos campeões, representando o Mato Grosso do Sul, como foi semana passada, na cidade de Curitiba. Parabéns, Pedro! Parabéns pelo seu crescimento, parabéns pela sua tocada. Cada dia que passa, a sua tocada está melhorando mais. Parabéns, Pedro! Filho. Muito obrigado por você me ouvir e hoje também ser um campeão da categoria do Jesus. Parabéns! Primeiramente, quero agradecer a Deus por mais uma vitória, mais um fim de semana incrível. Consegui ganhar duas bandeirinhas da X1, fiz uma boa prova. Quero agradecer também os meus patrocinadores por confiar no meu trabalho, o Meta aí, que é uma força muito grande esse ano aí. E também quero agradecer aos meus pais que sempre estão me apoiando, minha tia também que está aí, e aos meus amigos e ao público maravilhoso aí que está na torcida por mim. Quero agradecer a todo mundo. Muito obrigado.